meninas! Tudo jóia? Tudo legal mesmo? Que bom! Olha só, hoje a nossa aula vai ser bem legal, porque a gente vai falar do som dos animais. Cada animalzinho produz um som, não é? Nós também, nós não falamos. A gente não se comunica pela nossa voz? Sim. E os animais também. Então, ó, vamos antes para a nossa chamadinha. Por que a chamadinha, Ti? Porque precisamos, ó, identificar o nosso nome. E vamos lá, começando pela Alice. Alicinha, você tá aí? Muito bem. Alice, João, Laura e Maria. A tia mostra todo dia esses nomes. Então, eu acho que todo mundo já até sabe escrever o seu nominho, não sabe? De tanto que a tia Ana mostra. Muito bem. Se souber, se já tiver, ó, escrevendo o nominho, vai ser muito legal, não é? Muito mesmo. Já vai botar a chamadinha aqui. Então, vamos lá. A nossa aula de hoje fala do som dos animais. Aqui, a gente está vendo que tem um monte de animalzinho, não é? Cada um deles emite um sonzinho diferente. Lembra do nosso porquinho lá da nossa história? Lá dos 3 porquinhos. Quem é que lembra? Pois é, olha aqui ele emite um som. Será que você sabe qual que é? Será que é mais ou menos assim? Não é? Quem já foi numa fazendinha? Quem já foi numa fazendinha e já viu porquinho? Não, nunca foi. Mas olha, é um passeio tão gostoso. Conhecer os animaizinhos da fazenda, da chácara, do sítio, é muito legal. É sim. Ó, a gente tem então, ó, tia, você tá falando de animalzinho lá da fazenda, da chácara? Eu não conheço. Mas eu conheço os animaizinhos daqui da cidade. É? Ah, então olha só. A gente pode dividir os animaizinhos que são da chácara, da fazenda e alguns animaizinhos que vivem aqui na cidade, não é? Quais são os animaizinhos que vivem aqui na cidade? O gato, o cachorro, o pássaro, o pombo. Tem outros animaizinhos da cidade também. O ratinho. A gente encontra alguns ratinhos aí na cidade, não é? E o que mais? Pássaros. Mas esses bichinhos também podem estar lá na fazenda. O pássaro também pode estar lá na fazenda. O cachorrinho também, não é? Então, assim, tem animaizinhos da cidade e animaizinhos lá da chácara, da fazenda, mas eles também podem se misturar. Agora, sim, a vaquinha lá da chácara não está aqui na cidade, né? Porque ele é grande. Como que a gente vai criar uma vaquinha aqui na cidade? Não dá, não é mesmo? Então, assim, tem bichinho pequenininho da cidade que pode viver na chácara, como o cachorrinho, o gato. A gente pode criar em casa, não é verdade? Não é? Isso mesmo. E aqui tem um monte de bichinho. Tem um cachorro, tem um pato, tem a nossa ovelhinha. Ó, quem lembra dela? A nossa ovelhinha está aqui. A nossa galinha das nossas aulas de matemática também está ali. O nosso porquinho, o leão. O leão é lá, ó, da selva, não é? Temos a vaquinha, que a tia acabou de falar, que vive lá na fazenda, não é, vaquinha? Ela vive lá na fazenda. E o que mais que temos aqui? Temos uma cobra, que também é lá da selva. E você sabia que essa cobrinha também emite um som? Mas, tia, ela é tão pequenininha, olha a cabecinha dela. Ela também faz um som? Faz sim. E é aqui, ó, na pontinha do rabinho dela, ó, que tem um chocalho. Chocalho. Parecido com aquele que nós fizemos com o feijãozinho, lembra?
Então, aqui na pontinha tem um chocalhinho que faz um som assim. Tss, tss. É bem parecido com o nosso chocalhinho lá da nossa aula de música. Você não sabia disso? Tá vendo? Agora você está sabendo. E a cobrinha também faz um som bem característico assim, parecendo um chocalhinho. E o nome aqui, a gente até fala que é o chocalho também, da cobra, que fica bem na ponta do rabinho dela. E fica assim, ó. É. E esse bichinho aqui, a gente encontra ele onde, hein? Lá na selva, na floresta, não é? Muito bem. E esse aqui? Tão estiloso, essa sapinha. Onde que a gente encontra esse sapinho? Encontra também, ó, nas matas, nas florestas. Tem muito sapinho. Ó, no lago, na chácara, na fazenda. Se tiver laguinho, ó, tiver assim, um laguinho, a gente encontra sapinho lá. É, cada um faz um sonzinho diferente, não é? Então, ó, os animais fazem sons diferentes. Vamos ouvir aqui uma musiquinha bem legal? Você vai, ó, perceber o som dos animaizinhos. Lá na plataforma, a tia vai colocar um vídeo bem legal que tem um monte de animais. Sabia que tem som que nem a tia Ana conhecia? É, tem o som também de vários pássaros diferentes. Legal, então é muito bom a gente conhecer todos os animaizinhos e todos os sons que eles fazem, não é? Não é interessante? Então, beleza. Vamos colocar musiquinha para vocês, ó, ouvirem o sonzinho. Vamos dançar! O leão, lá na mata, que som que ele faz? Que som que ele faz? Como é que é o lobo? Parece um cachorro, né? Olha o lobo aqui. Que som que ele faz? Que som que ele faz? A cobrinha, lá na mata. Que som que ela faz? Que som que ela faz? Ó. Viu o chocalhinho dela? Na fazenda. Que som que ela faz? Que som que ela faz? O porquinho. Na fazenda. Que som que ele faz? Que som que ele faz? A vaquinha. Na fazenda, que som que ela faz? Que som que ela faz? O cachorrinho na cidade. Que som que ele faz? Que som que ele faz? O pombinho na cidade. Que som que ela faz? Que som que ela faz? O gatinho. E o gatinho? O gatinho é da cidade, hein? Na cidade. Que som que ele faz? Que som que ele faz? Viu que legal? Tem animalzinho da fazenda e da cidade, como a Tiana falou. Legal, não é essa música? A tia vai botar essa musiquinha lá também, tá bom? Para vocês ouvirem e cantarem com o papai e com a mamãe. E o papai e a mamãe também aprender o som dos animais. Muito legal, não é? E a nossa tarefinha também, ó. Lá do nosso livro de Natureza e Sociedade, na página 29, fala um pouquinho do som que os bichinhos
fazem? Olha só, os filhotes estão querendo a mamãe. Ih, como é que eles vão se comunicar com a mamãe? Como é que eles vão chegar lá na mamãe? Eles vão fazer o sonzinho, não é? Para a mamãe ouvir e correr para buscar eles. Então, olha só. O gatinho vai fazer o quê? Miau, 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 miau. E a mamãe vai encontrar com ele. E aí, ó, você pega aqui o gatinho e faz um traço até onde está a mamãe dele. O cachorrinho, como é que ele vai fazer para encontrar a mamãe dele? Au, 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 não é? E a mamãe vai ouvir e vai correr para encontrar o seu filhotinho. O pintinho vai fazer como, hein? Quem já criou pintinho? A Tiana já criou pintinho no apartamento. Depois ele cresceu tanto que eu tive que dar. Virou uma galinha bem grande. Não deu mais para criar no apartamento. E ó, como é que a mamãe galinha vai ouvir? Qual é o som que ela vai ouvir? Para poder achar o filhotinho dela. O piu, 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 não é? Legal. E a mamãe pata vai encontrar com o seu filhotinho. Como? Que som? Olha o som do cachorrinho. Que som que o filhotinho vai fazer? Vai fazer o quê? Quá, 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 quá. Não é? Legal. Vocês estão ouvindo o som do meu cachorro? É o som do animalzinho da cidade, não é? É o animalzinho da tia Ana. Ele tá aqui na nossa aula também. A tia vai pegar ele e depois mostra para vocês. Combinado? Faz aí a nossa tarefa da página 29. Beijo.